Aqui já é uma parte que fala dos artistas, né? Que Boston, mas regionais. Vamos ver o que eu ia de por aqui, né? Gente, esse museu é muito grande, muito lindo. Olha esses vitrais. Pena que tá acabando a bateria aqui do meu. Acho que agora tá acabando, não posso ficar totalmente sem. Preciso chamar um táxi pra ir pro hotel. Mas olha, legal que esse museu aqui, ele fecha agora nessa época de verão, às 10 da noite. Então você, dá pra você passear legal pra quem gosta. Dá pra entrar aqui, né? Ficar um bom tempinho. Esse mundo tem coisas lindas pra gente ver, né?